Graça da verdura, eu vendo doce de leite de corte, eu vendo geleias e ovos caipira, tudo da minha casa, couve, vendo alface, vendo todo quanto é tipo de verdura, eu mesmo que planto, eu mesmo produzo e trago para vender. Ô Graça, essa é a sua atividade principal ou você tem outra fonte de renda? Não, eu só tenho essa, eu não sou aposentada, eu tenho, vou fazer dia 1º de outubro, eu faço 69 anos, ainda eu que planto, eu que colho, eu faço tudo. Que legal. É. Você é nascida em São Francisco Xavier? Eu nasci em São Francisco Xavier, bairro de Santa Bárbara. Faz 10 anos que eu comecei a feira aqui, foi eu que comecei, eu plantei, colhi, vim vender na praça. Montei a feirinha, hoje estamos aqui com a Associação de São Francisco Xavier. Fala uma coisa para mim, Graça. O que que São Francisco Xavier tem de bom que atrai tanta gente? Que coisa é essa? Conta para nós. É o clima, que é muito bom. E o pessoal acolhe bem o pessoal de fora. São gente humilde, mas que trata muito bem as pessoas. Então o pessoal acho que gosta do pessoal daqui, gosta da... do clima, das paisagens, que tem muita mata, muita coisa natural que a gente conserva, muitos anos vai conservando, né? Então tem um ambiente muito bom. É. Tem alguma coisa que você acha que podia melhorar aqui? Sim, aqui em São Francisco a gente está precisando de produtor. No caso, eu planto verdura, planto variado, porque não tem pessoas para plantar mais gente, mais coisas. A gente poderia produzir bastante de cenoura, uma pessoa para produzir batata e essas coisas que é mais diferente que eu não consigo produzir, né? Eu e minhas amigas, nós trabalhamos com outras coisas, então não dá para a gente fazer tudo. Mas precisa de bastante produtor de milho, feijão, mandioquinha salsa, que a gente não planta, então teria que ter mais produtor. Está faltando muito produtor, a gente está precisando de produtor. E como é que vai resolver isso? Porque agora está vindo muita gente da cidade e não está plantando mais, né? Quem está vindo é gente que não vai plantar, que vai deixar o mato crescer. Como que resolve isso? A gente vai ter que arrumar produtor, porque não adianta a gente ter venda e não ter produção. Então, o principal é a produção. Se você tiver produção, a venda a gente dá um jeito, né? Então, a gente está precisando de produtor urgente. Então, o pessoal plantar mesmo. E com o preço que está a terra aqui, está difícil de vir produtor, né, Graça? Mas e aluga, né? Pode alugar um pedacinho. Um pedacinho eu planto em 4 mil metros. Em 4 mil metros eu tiro o meu sustento da minha casa. Uhum. Então, eu acho que dá um pedacinho, 4 mil metros para mim está dando. Que aluga um alqueire de terra, dá para plantar muita coisa. Eu me chamo Cleusa, eu moro aqui, eu moro no bairro dos Remédios, nasci aqui em São Francisco e faço artesanato variado, bonecas, pano de prato, pintura em tecido, crochê, faço um pouquinho de tudo. Aqui eu tenho umas bonecas, tenho umas necessaires, umas bolsas, é o que eu gosto de fazer, né? Que é tudo feito à mão, né? É muito gratificante, eu gosto muito. Com quem que a senhora aprendeu a fazer? Com ninguém. Com ninguém.
Na revista, na internet? É, sim. Não, isso desde, acho que eu nasci já. Jura? É, desde de pequenininha eu costurava. Que legal. Fazia roupas. Uhum. Depois eu parei com as roupas, né? É. É muito, muito legal. Que bom. Então, por que que a senhora acha que São Francisco faz tempo que já está atraindo pessoas de fora, né? Mas agora está mais ainda. O que que a senhora acha que aqui tem de tão especial para as pessoas virem aqui? Ah, para mim é tudo especial aqui. Eu nasci aqui, cresci aqui, casei, aí eu fui um pouco para São José para trabalhar, meu marido foi, mas voltei, estou aqui. Mas aqui tudo, o clima, as pessoas, né? Tudo assim, meu pai já faleceu, mas assim, ele contava histórias daqui. Então aqui tem uma história para a gente amar São Francisco. Eu amo demais aqui. O que que a senhora acha que dá para melhorar aqui? Melhorar? Ah, não sei dizer, mas tem muita coisa. Tem. Muita coisa. Mas não tem nenhuma que ocupa a sua mente com preocupação de melhorar, não, né? Preocupação é o desmatamento, né? O desmatamento aqui tá, ultimamente avançou bastante. Como é que fala assim? Por causa das construções, então, tá assoreando os rios, né? A gente fica muito preocupado com isso, porque que nem lá onde eu moro, agora nessa época, a água tá escassa. Então a gente tem que economizar. A mina tá um fiozinho, né? Então, é isso aí. Cada um tem que cuidar do seu espaço, não desmatar, plantar, cuidar do seu lugarzinho, cada um cuidando do seu, assim, não prejudica ninguém, né? Eu sou a Pamela, da Pertinho do Céu. Eu e o meu companheiro Silvio, a gente cultiva cogumelos, shimeji, branco e shiitake. E em breve a gente vai ter também hortaliças hidropônicas e peixes. E a gente está no bairro de Santa Bárbara, lá em cima, quase divisa com Minas. Há quanto tempo vocês estão aqui, Pam? A gente está 5 anos já aqui, completa agora em outubro, 5 anos. Ô Pamela, o que que São Francisco tem de bom que está atraindo tanta gente? Ah, essa serra é maravilhosa, né? É a mãe Tiqueira mesmo. Ela te abraça, te acolhe. É muito bom, é a terapia verde todo dia, o dia inteiro. Que ótimo. Ô Pam, o que que poderia melhorar aqui em São Francisco Xavier? Tanto na área da associação, né, aqui de vocês, ou a cidade mesmo como um todo? O que poderia melhorar? Olha, eu acho que a cidade é muito boa, a manutenção das estradas, o cuidado, a subprefeitura tem trabalhado muito bem, de mais em mais eu percebo, em todos os bairros. Eu acho que o que não é nem melhorar, mas um cuidado, agora que tem vindo tanta gente, é não perder a essência, eu acho. Não perder a característica de ser um distrito, um lugarzinho do interior, acolhedor, simples, entendeu? Não virar um lugar elitizado com os preços da Babilônia, né, super caros, que então vão afastando as pessoas que são da terra. Eu acho que tem que manter a essência. O resto vai dar certo. Legal. E assim, para a gente manter a essência, você tem alguma dica? Ou você faz alguma coisa nesse sentido? Ai, olha, eu só fico isolada. Você fica buscando... Eu não sei qual é a equação, assim, para manter a essência. Uhum. Porque, na verdade, é um esforço coletivo que tem que acontecer, né? Não é, assim, claro, individualmente, cada um faz a sua parte, mas eu acho que é mais um esforço da comunidade toda para que isso não aconteça. A gente tem que se entender, não tem? Tem que se entender. Legal. Tem que se olhar com empatia. Né, tem que olhar para o outro ser humano como um ser humano. Como um ser humano. Independente se ele pensa diferente ou não, né? Você fala, pô, é meu irmão. É meu irmão. Entendeu? Aquele irmão que você não gosta muito, você briga, não tem tanta afinidade, mas não deixa de ser, né? Legal. Filho do pai. Valeu! Então, Elô, eu estou pedindo para as pessoas falarem o nome, o produto que você traz aqui para a associação e onde que você está aqui em São Francisco Xavier. Tá. Eu sou Heloise Navalon, eu sou bordadeira. Os produtos que eu tenho aqui na associação são bordados como expressão, né? Como linguagem artística mesmo, apesar de ter algumas peças utilitárias. Eu moro na Santa Bárbara, estou aqui em São Francisco Xavier há 13 anos,
como segunda residência e há 2 anos e meio definitivamente. Elô, o que, que São Francisco Xavier tem de tão especial que está atraindo tanta gente diferente? Olha, eu acho que tem uma aura, assim, um interesse por cultura, sabe? Por música, por literatura. Arte. Arte. Eu acho que São Francisco tem essa vocação para a arte e para a cultura muito grande. E talvez isso atraia alguns perfis, né, de pessoas e tudo mais. Legal. Ô Elô, você acha que tem alguma coisa aqui em São Francisco que dá para ser melhorada? Sempre tem, né, Chico? Então, em todo lugar. Tem, né? Alguma que está mais presente na sua cabeça? Olha, eu acho que a gente tem aqui uma carência de educação para jovens, né? Eu vejo que às vezes eles não veem as oportunidades que São Francisco pode oferecer para eles. E, enfim, tô me envolvendo aí num grupo que está a fim de fazer um trabalho de educação com essa moçada. Acho que é uma questão premente. É uma questão premente no país inteiro, a questão da educação, né? Como eu sou professora, né? Me interessa esses assuntos ligados à educação, né? E uma coisa que tem me chamado muito a atenção em São Francisco Xavier, principalmente depois da pandemia, é a questão do lixo, né? Eu acho que nós temos um projeto na cidade de lixeiras que não estão dando conta da demanda. Está inadequado esse projeto. E no paralelo, e ao mesmo tempo, acho que falta uma educação. O que é lixo, o que é descarte, o que pode ser reaproveitado, o que não pode. Legal. Acho que é isso aí, Elô. Ok, bem pertinho. Isso, beleza. Então, eu só queria que vocês... Vou pedir para vocês falarem o nome, uh-huh, e onde vocês estão e o produto que vocês têm. Nós somos a Casa Mose, eu sou o Ricardo. Fabiana. E nós somos produtores aqui de São Francisco. Produzimos pães de fermentação natural, massas recheadas, raviolis, alguns tipos de queijo, palhada, requeijão, doce de leite. Esse é o... É o carro-chefe, os carros-chefe, né? É. O Ricardo e Fabi, há quanto tempo vocês estão aqui em São Francisco? Estamos aqui há mais de 3 anos, né, amor? Quase 3 anos, na verdade. 3 anos. O que São Francisco tem de bom que está atraindo tanta gente? Já atraía, agora está atraindo, parece que mais gente ainda. Cara, eu acho que o que mais, assim, chama atenção, pelo menos com as pessoas que a gente tem conversado, é o senso de comunidade que a gente aprende a ter aqui, né? É um senso de comunidade, de respeitar um ao outro, de exercer essa civilidade que a gente perde na cidade um pouco. Sim. Eu acho que é esse o principal motivo, pelo menos a gente sente muito isso quando conversa, né? Você falou a gente, mas o Ricardo concorda? Não, acho que também, eu acho. Isso é uma coisa que a gente buscava, né? Quando veio pra cá, a gente encontrou. E eu acho que é a natureza, né, cara? A natureza aqui é demais, assim. A gente... Era outra coisa que a gente queria e eu acho que é... Ainda mais depois dos anos de pandemia, tudo, né? O pessoal acho que começou a despertar mais essa coisa de querer estar mais próximo da natureza, querer ter uma água de qualidade, uma água limpa, um ar puro. Tem alguma coisa que dá pra melhorar aqui? Cara, acho eu acho que coisas ambientais, coisas, né, cara? Ambientais, a cidade é vem crescendo bastante. E agora a gente vai ter condomínio, né? Tem muita casa sendo construída, então uma preocupação nossa é referente às questões ambientais. Sim. Tratamento do esgoto, enfim. A gente vê as lixeiras hoje muito mais cheias, muito mais lixo, né? Então isso é uma questão que São Francisco tem que olhar com muito carinho, assim, fazer uma campanha de conscientização. Isso é uma coisa muito importante. Aqui é o que tem de melhor, né, cara? É o que tem de mais. Sim. Vamos estragar o que tem de bom que atrai as pessoas. Acho que dá pra fazer bem feito, assim, né? Dá pra vir a galera morar, aí dá pra fazer bem feito. É só ter consciência e tratar com carinho, né? E o projeto de vocês? É continuar o que vocês estão fazendo ou tem alguma outra coisa ali? Ipa, tem? tem coisa nova. Mas pode aí, falar, cara. Ou se falar... Acho que não, né? Não. Ainda surpresa, não, então. Surpresa. Então tá bom. Então aguardem. Sigam a Casa Mose no Instagram. A gente faz um vídeo nosso aí. Tá bom, legal, gente. Obrigado. Valeu. Valeu. Vamos lá.
O meu nome é Júlia, eu produzo pães de queijo e pães de beijo vegano. Faço também artesanato e hoje eu moro na Santa Bárbara, lá no final da Santa Bárbara. Estou aqui em São Francisco já faz quase 2 anos. Legal. Ô, Júlia, o que que tem de tão especial aqui em São Francisco que está atraindo tanta gente? É uma terra muito boa. Eu costumo falar que de todos os lugares que eu já morei em vários lugares, essa foi a comunidade que mais me recebeu bem, com um grande abraço, assim, a gente se sente em casa quando está aqui. Que gostoso escutar isso, Julia. Você é originalmente de onde, nascida? Eu sou de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Ribeirão Preto. Uhum. Ô, Julia, tem alguma coisa que dá para melhorar aqui em São Francisco? Olha, é uma pergunta interessante. Eu sou muito apaixonada por aqui, até aquelas cegas apaixonadas que não vê nenhum defeito. Então você não vai conseguir responder, né? Não vou saber te responder. Júlia, foi ótimo o seu depoimento, é isso aí. Obrigada, querido. Legal. Muito obrigada. Bom, meu nome é Miriam Levenbuck, sou conhecida como a Miriam das Mandalas, justamente porque o pessoal procurava, cadê as mandalas? Não, é a Miriam, e aí São Francisco Xavier me conhece hoje como Miriam das Mandalas. Eu estou aqui em São Francisco Xavier há 12 anos, mas morando definitivamente há 3, na Santa Bárbara, que é um lugar que eu amo muito. Ô Miriam, o que que tem São Francisco de tão especial que atrai tanta gente legal? A São Francisco tem um... Bom, a gente não dá nem pra gente não falar dessa natureza maravilhosa que nos acolhe, assim como as pessoas locais que nos acolhem sempre. Eu sempre tive muito apoio, muita luz dessas pessoas, então eu acho que esse é um lugar mágico mesmo e que eu escolhi para viver. Foi esse o lugar que eu escolhi para viver. Então essa natureza nos dá tudo, na verdade. E assim, tem uma preocupação muito grande nessa preservação, então de agora ter um lugar que é meu, né? Então de plantar, de ter árvores frutíferas, e aqui a gente tem um manancial de água maravilhoso. E quero fazer um trabalho nesse sentido também, né? De preservação, de conscientização. E, enfim, amo muito tudo isso. Miriam, dá para melhorar alguma coisa aqui? Aqui em São Francisco? Ah, sim, a gente tem vários trabalhos que a gente precisa fazer. Um deles muito forte é esse de preservação. A gente tem um problema com lixo, que eu acho que é um problema muito sério, que a gente precisa cada vez mais trabalhar em cima. A gente tem muito trabalho para fazer, tá, Chico? Você já escolheu São Francisco como sua morada definitiva? Sim, eu estou inclusive, antes da pandemia, consegui um terreno e foi muito bacana, era um sonho de vida, eu não tinha nada próprio, né? Não tinha casa, não tinha nada. E aqui eu tive essa oportunidade, então, de ir comprar esse terreno, ir construindo e tentar fazer da forma mais sustentável possível, dentro das possibilidades, enfim, mas foi uma escolha de morar e viver em São Francisco Xavier. Legal. Para as pessoas que estão chegando, o que você falaria numa frase? Engraçado, né, esse meu silêncio. Eu diria para acalmarem, em primeiro lugar, né? Porque às vezes as pessoas vêm para cá num ímpeto, numa ânsia, por conta de ser um lugar tão, né, tão incrível. Então eu diria para essas pessoas, respirem. Ô, Miriam, como é que nasceu essa associação? Eu sei que existia uma feirinha aqui em São Francisco, né, que acabou parando por causa da pandemia, e aí brotou essa associação como um cogumelo aqui. Conta um pouquinho para nós. Na verdade, assim, a gente participava dessa feirinha, né, que era a feirinha de sábado, a gente também tinha uma feira grande, e esse era um sonho de todos nós, de ter uma associação que justamente pudesse abarcar os produtores
E até antes da pandemia a gente já tinha essa ideia, e quando veio a pandemia, que a gente ficou aí alguns meses reclusos, durante a pandemia alguns produtores se uniram, começou a vender pelo site, as entregas começaram a ser em um determinado sítio, aí a gente conseguiu com a subprefeitura e a prefeitura de São José um espaço e conseguiu finalmente realizar esse sonho de ter essa associação dos produtores de São Francisco Xavier. Produtores de todas as maneiras, de todas as formas, artesanato, alimentos, embalados, enfim. E tem até adubo. Adubo, flores, plantas, enfim. Então a gente tem vários produtos, produtores locais, pessoas que trabalham com a natureza, trabalhando com a natureza. E aí a gente começou aqui com a associação e nós estamos preparados para voltar às feiras, tanto a feirinha de sábado, que vai ser aqui no espaço da associação, então a gente tem um espaço da natureza muito grande, vai ser nesse espaço da natureza. É um ambiente externo. A gente já está com tudo pronto para começar essas feiras, que vão ser aos sábados e nos feriados, no sábado e no feriado. E nós vamos ter outras feiras também, que são feiras um pouco maiores. E a gente procura trazer eventos musicais, violeiros. A gente vai ter esse final de semana o violeiro que vai vir tocar aqui para a gente. E a gente tem também no Instagram, você pode saber de tudo que está acontecendo na associação. É Produtos da Terra, São Francisco Xavier, SFX. Legal. E a gente coloca aqui na descrição do vídeo e também escrito aqui na tela, né? É isso mesmo. Então, eu não sei se você falou que tem uma lojinha, né, que abre sexta, sábado e domingo. Isso. E a feirinha vai ser só no sábado? A feirinha vai ser só no sábado. Então, a loja, é como você falou, nos horários que você falou, tem vários produtos de vários produtores. A feira, que é uma feirinha que a gente chama, ela vai ter mais produtos e vai ter também artesanato. Então, assim, alguns produtores trabalham na loja com um determinado produto e na feirinha vão trabalhar com outros, o mesmo produtor, né? Uhum. Até pra gente não concorrer com a loja, né? Nós próprios. Ah, é? Enfim. Uau. Então a gente vai ter dois tipos de produtos diferentes, né? Mas vai ter de tudo. Inclusive, a gente tem um pessoal que a gente está se associando, que é um pessoal de turismo aqui em São Francisco Xavier, que eles levam para as pousadas, levam para os lugares bonitos aqui de São Francisco, enfim. Então a gente tem muitas novidades aí pela frente. Acompanhe a gente nas redes sociais. Isso, então, fique bem claro. Se você tem dúvida dos dias, né, e horários, vá na página do Instagram, que lá você Exatamente, vai ter a gente sempre atualiza a página do Instagram, sempre traz as novidades, sempre tem o que os produtores estão fazendo, os eventos musicais que a gente traz aqui nos finais de semana. Então você tem todas as informações nessa página do Instagram. Legal, Miriam, acho que é isso aí, brigadão. Imagina, ótimo. Foi um prazer. Muito bom.